Vambora. O bicho tá pegando aí. Caralho. É 120, mas os caras estão deitando lá. Tá perto ou tá longe? Quer A abrir? uns 200 metros. Quer abrir? Tá tirando lá. Morreu os dois. Tinha outra Opa! PT que tava atirando PT nele. nas nossas costas aí, ó. As nossas Opa! costas?